Boa tarde a todos. Meu nome é Guilherme Gushken, sou filho do Gushken. E, primeiro, é uma honra ter recebido o convite de poder estar aqui, participar e ouvir essa homenagem é, aos descendentes brasileiros e um pedido de desculpas que o, que o Estado brasileiro deve tá, a toda a comunidade brasileira. E eu, como descendente de japonês, meu vô veio do Japão no começo do século passado, eu recebi do meu pai toda a herança, toda a cultura, toda a história da tradição japonesa, da cultura japonesa. E isso, dentro da minha família, é muito forte. É, a minha mãe está aqui, minha mãe é filha de italiano, tá? e neta de imigrante italiano também, que veio para cá. É, e nós somos é, a, a, a essência do povo brasileiro é isso é a mistura, né, a miscigenação, é esse mix de, de, de gerações e de, de povos do mundo então eu fico muito eu sou muito orgulhoso e tenho muito tenho muita honra de ter recebido essa esse gênio japonês essa essa história bonita do Japão né? e ouvir essas histórias aqui para a gente é uma alegria muito grande né? aqui tem algumas fotos que eu mandei da época do meu pai que se envolveu no sindicalismo se envolveu iniciou a vida militante no sindicato dos bancários depois foi para o ascendeu à presidência de sindicato, né, foi deputado, foi, foi ministro, né, então é, e durante toda a luta dele, ele também batalhou contra a doença, contra o câncer que é, isso permeou a vida dele ao longo dos, do, de 30 anos. Né, é, veio a falecer há 20 dias atrás, né, então é, nós estamos ainda num período ainda é, de, de de readaptação, mas muito confortáveis porque a história que meu pai deixa, a, a herança, a lembrança e a luta que ele deixou para nós é uma luta muito firme, muito bonita. A gente tem muito orgulho disso. Tá? É, e agradeço a vocês, agradeço ao deputado Adriano agradeço à Assembleia Legislativa de dar esse espaço tá? para a cultura japonesa, para a história do Japão tá? e para que essa história seja resgatada e o, e o Brasil tenha o reconhecimento devido tá? da, das gerações, das pessoas. Das nacionalidades e do povo que construiu esse país. Obrigado.